Teste, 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 testando. Testando, testando, a vida é testar. Vamos testar, porque é testar, testar. Se liga nessa TV lá, eles vão tentar fazer a mesma estratégia. Vamos lá, vamos começar a aula. Quase eu pegava o potencial 10, galera. E aí, seus putos, Dragão aqui na área. Vamos gravar aqui uma coisa que vocês já sabem que eu ia fazer por conta do o spoiler que eu soltei no último vídeo contra o Magno no torneio do dia 31 de setembro de 2015. Eu vou soltar um treino pro meu camarada robótico aqui, né? Vamos lá, então. Eu fiz os cálculos, dá pra eu ter 75 evoluções aqui. E lembrando a vocês que a evolução pro cash é muito mais compensadora. Enquanto que a normal dá 5 pontos, ela pode pular pra 15, 25 e até muito raramente pra 50. A normal só dá o quê? Dá 1 ponto, pode pular pra 13, pra 5 e muito raramente pra 10. E como não tem nada decente pra eu comprar, né? Eu não tô afim de investir mais em cash. Quer dizer, em cash eu tô, né? Mas modificação cash. Porque as modificações cash não vou, não vou usar essa semana. Então eu vou torrar logo esse bichinho aqui. Vamos lá, vamos upar esse bichinho aqui. Vamos ver se com sorte eu consigo atingir a capacidade potencial 15. Porque com potencial 15 eu posso mudar de forma ele. No level 5 ele tem uma alteração. No level 10 também, mas é tudo suave. Uma alteração bem suavezinha que não dá nem para notar. Mas no 15 é a primeira alteração que parece que é verdade. Não sei se é, porque todos os outros drones eles são assim. Esse aliado mecânico é um bicho especial que eles trouxeram que nem no NA tem, tá ligado? É, talvez ele seja algo mais, sei lá, apelação. Ele parece ser o drone mais forte do jogo, né? Pra mim ele é o mais forte do jogo, porque ele é muito forte mesmo. Ele tem uns atributos equilibradíssimos aqui. Puta que pariu, apelação da porra. E vamos lá, galera. Ó. Se eu conseguir pelo menos upar aqui até o 15, eu vou ficar muito feliz, galera. Mas é muito difícil, porque tem que dar muito 50 pra eu upar. Muito 25, 15. Olha, se foi só eu falar, eu quero 2,50. E agora fiquei feliz, Dragão ficou feliz agora. Mas quero 40, 50 agora aí. Vamos ver se ele me respeita, ele ouve. Ué. Só deu pra chegar até o potencial 11. Pois é, galera, pronto. É esse o vídeo. No caso, não deve ter melhorado muita coisa, não. Aumentou só 4 de ataque. É caro, galera. É caro mesmo. É caro, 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 é carinho. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que já está esse drone. Eu andei upando ele. E ele já está bem forte. Eu vou botar no fácil porque eu gosto de fácil. Porque o fácil é vida. Fácil dá pra assistir filmes. É só pra vocês verem que no fácil eu já tô quase deixando o boneco parado e sem precisar fazer mais nada. Eu acho que o único problema que eu tenho é a localidade dele, porque tem uns voadores que eu tenho que matar. E o drone não pega ele, só pega se ele estiver bem em cima aqui, nesse aqui, ó. Ó, se tiver aqui, ó. Pô, se eu tiver aqui, ele mata todos os voadores. Mas lota muito e ele não consegue lidar. Não ainda, né? Mas logo, logo conseguirá. Pronto. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, vou ter que ficar aqui, vem pra cá dele, ó. Fica aqui, porra, filho da puta. Ó, desce um, não vai descer ninguém, não vai descer ninguém. Você vê que a frase é não vai subir ninguém, né?
Pronto, agora as coisas vão ficando legal. Na segunda rodada já vai juntar pra caralho o bicho aqui. Vou até sair daqui pra não bugar. Que ele buga. Se ele vê que o alvo tá na minha. Eu tô na frente do alvo, ele não consegue atirar. Tá, aqui vem os cachorrinhos desse lado e os zumbis desse lado. Na terceira rodada ele só tem um problema sério por conta das minhocas. Quando ele vê uma minhoca, ele fica na minhoca até matar. Nisso ele perde um tempo da porra. Aí esse é o problema, tá ligado? Eu ainda tenho que auxiliar ele a matar a minhoca, porque assim ele se livra da minhoca fácil e vai matar o resto. Mas pode ver, ó, não desce não. Quando desce, já desce pra morrer. Ele solta o... Tá vendo? Pronto. Aí, ó, nessa parte aqui, ó, que vem as minhocas desse lado ali, tá ligado? Eu vou ficar aqui, porque aqui é um lugar melhor pra ele. Se os cachorros saem correndo, me pegam pelo lado, laterais. Eu vou ficar mais atrás, porque tem um bug aí. Ó. Olha a chance dele, ó. Pera, ó. Pega na casa do caralho agora. Olha os cachorros, ó. Ó, tudo aqui, ó. Parece hack, ó. Ó, não tá escutando nada, né? O barulho dele. Ele nem escuta, pô. Ele é tão rápido que não escuta. Às vezes buga. Ó, fica acumulando, né, não? Vamos ver se ele vai conseguir, ó. Ele não consegue lidar, né, não? Que buga e fudeu. Porque ele fica em... Se o alvo ficar em cima de mim, ele buga. Aí eu resolvo assim, ó. Aqui ele mata tudo. Vou dar uma ajudadinha nele aqui, senão vai vazar. E o massa é quando ele faz essa explosão e mata todo mundo. Ó, tá vendo? Vazou só as minhoquinhas. Deixa eu ver só como é que ele. Ele mata até rato as minhoquinhas. O problema é que ele. Ó, tá vendo? Ele fica até matar a minhoquinha. Mochador, né? Minhoca aparecer, se a minhoca descer, ó. Minhoca descer. Ó. Aí, essa perda de tempo que ele dá aí, realmente complica. Aí, o bicho amutua e foda-se. Mas ele tem. Ó. Parece hack, ele não tá nem dando. E olha meu ping, ó. Ah, meu ping tá alto pra caralho, velho. O que é isso? Ping alto desse jeito. Deve ser alguma coisa que deve estar atualizando. Tá chegada, tô com isso. Ó, esse grandão. O drone de vocês mata esse grandão assim fácil. Ó, ó o life dele. Tá no fácil, tá, mas até no fácil eu vi muita gente se pulando aqui. Então, o MK3 ele demora aqui, mas dá uns 3 nesse bicho. O dragão, o MK3. Ah, tá vendo? Ele não consegue matar lá de cima. Por isso eu boto sempre nela, mas. Mata lá em cima, burra. Ah, lag, 345. Caralho, que foi isso? Pronto, galera, é só pra mostrar pra vocês aqui como é que tava meu drone de Deus, a sorte que eu tive, ou azar, né, porque foram 15k pra ele apenas evoluir uma só capacidade. Capacidade, não é o nome dessa habilidade, não é? E é isso, galera, eu vou ficar por aqui, valeu! Escapou! Filho da puta! E aí, seus putos, se gostou do vídeo, deixa aquele like maroto e compartilha a bagaça. Mas estou aqui para lembrar para vocês que eu fiz uma série chamada No Full Gold Eu Vou. Serve tanto para o NA quanto para o LA. É uma série dedicada para jogadores iniciantes para aprender os macetes do jogo. Ela é dividida em 7 partes ou é 8. Tá aí. Se quiser, assista. Valeu, abração.